Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje a gente vai fazer uns desafios, tá ligado? Com as motos de trilha. Tipo assim, a gente fez aqui, ó, uma pista de velocross, eu acho. É velocross ou motocross? Cara, eu acho que é enduro. Que é isso? Que é enduro? É desafio, é desafio de subida aí. É isso, galera. Vocês entenderam, né, mano? A gente vai tentar subir aqui, ó. Ó, Thiago, ó, bem louco. Ó, já vem no grau, desgramado. Meu amigo. Ô, Thiago, diz aí, pô. Ah, tipo assim, subir vai subir, mas do jeito que tá fofo aí, eu não sei não, cara. Pois é, cara. Tem que dar uma chuva. Ficou muito, compacto, sabe? Né? Tá muito fofo ali, ó. Tá afunda fofo. O pé aí, né, Jack? Não é firme o barro, cara. Vai dar pra dar um mortal. Meu Deus do céu. A gente subir aqui, galera, ó. Vim de lá. Ô, Thiago, você lembra, né? Que agora não tem mais aqui. E agora ficou um degrauzinho pra ter que saltar, né? É bem difícil, né, cara? Cara, você acha que aqui tá mais fácil do que lá ainda? Você já subiu aqui, Jack? Nenhuma vez. O Jack no mortal toda hora agora. Ô, Diego, cadê a Mad Max, mano? Não deu hoje pra Mad Max, cara. Mad Max tá detestado, né, hoje? A gente tentou funcionar ela e não deu, né? Não deu, cara, cansei. Tu que é mecânico, o que aconteceu ali? Max. Cara, não sei o que aconteceu. Tá, se for falta de gasolina, mecânico. Foi falta de pilotagem. É, galera, tem a moto do Thiago, a CGzinha, tem a minha que também tá dando problema, não tá pegando, tá ligado? Acho que a bateria já... Não sei o que deu, mano. Você falar da nova integrante. Pois é, mano. O Thiago montou essa moto aqui, a Mad Max. Mini Max. É 6 cilindros? 6 cilindros? Só o cara que pilota 6 cilindros. Tem que botar um pneu de trilha, né? Para isso, dá ali no meio. Vamos derreter esse, né? Bom, a gente vai fazer alguns obstáculos, né, mano? Inclusive, vamos começar por aqui. Depois a gente vai lá pra cima no terrão. A gente vai fazer mais uns obstáculos lá pra gente subir, né, filho? Então, vamos começar aqui. Eu e o Thiago fizemos uma pista aqui, mas eu não tô... Mas eu acho que eu tinha que ir antes, né? Tu diz, mano. Ei, então vamos fazer o seguinte. Vamos começar no nível 1, nível 2, nível 3. Então o nível 1 vai ser assim, ó, de atravessado. Só que eu acho que eu vou ter que dar uma ajeitada ali, Thiago. Ah, que se lasque, né? Quer começar ou eu? Eu começo, cara, então. Cara, tinha que tomar um pouco de coragem, né? Tu diz. Que tu acha? É, então tem que ir alguém na frente, né? Tá, vou tomar um pouco de coragem, então. Tu tem... tomar um pouco de coragem. Vitamina do macaco, tu o diz? Quê? Mas como assim, doido? Como é que tá fazendo? Vai estragar, véi! Vai estragar a vitamina do macaco. Ui, ó. Tá de brincadeira, véi. Não creio. Tu disse que agora sobe? Caraca, moleque, ixi, tudo? Maria. Acho que agora vai. Agora se encarnou, velho. Até voltar agora. Meu Deus do céu. Mas cuidado, Thiago. Tu disse que vai? Nossa senhora, velho. Tomou em 2 segundos. Encarnado, né? Cara, eu acho que vai. De primeira. Já tem. Ele vai no nível 2 já. Mano, ele tomou em 2 segundos. Ó, tu não vai nesse aqui. Ô, Thiago, nível 1 primeiro, pô. Ah, já vou tentar ali. Tu diz, velho. Eu não arriscava. Vai, vai, então. Foi. Quase fui, velho! É que o Jack subiu. Quase fui, velho! Tá de brincadeira, velho! Pô, por um pouquinho, né, cara, mano? Cara, se nós tirar aquele topo lá, sobe. Mano, fiquei de cara porque é muito fofo aqui, tá ligado? E, mano, afunda até o pé. E olha só o buraco que fez aqui. Caramba, nossa, doido! Mas eu acho que mais uma vez eu consigo. Vai uma tiradinha aqui também, né? Tirar essa ponta só aqui. Só tampar esse buraco que eu entrei com medo dela sair do. Ah, eu achei que era trilho. Difícil, né? Não é difícil, né, Jack? Não. É, só de boa. E assim, ó, se não subir, tu deixa ela enterrar, que daí ela não volta. Vou tentar, galera. Vamos ver o que vai dar. Ó, mas eu vou ter que tomar um pouco de coragem também, mano. Não vai ter jeito. É a lei da gravidade. Agora vai. O cabelo com esse jeito. É igual tomar umas 5 lá. Salve, vitamina do macaco! Caramba, mano! Não, louco! Deus, eu sou doido! Pô, ganhasse de mim! Caraca, velho! Ganhou de mim. Já era, eu sou piloto de velocross agora. Você é louco? Mano, ó, Thiago, você vai ter que subir uma vez agora. Eu vou ter que subir, né? Eu não posso. Quer subir com essa aqui pra ver? Eu vou tentar com a minha de novo, senão eu vou com a tua. Tá bom, depois nós vamos com essa aqui. Tô zoando, essa aqui tá estragada ainda. Já vai tomar mais coragem? Acabou a coragem? Acabou a coragem. A coragem tá aí.
sim, hein, fi. Patinho falta força, mas vai, ajudando com o pé. Quero só ver, hein, fi. Minha vez, né? Agora que a Mad Max tá... Você pode escolher aqui, fi, ó. A Mad Max tá com corona, né? Porque agora você é piloto profissional, mano. Depois do último atrito que nós fizemos lá. É, você viu lá? Caralho. Pelo amor de Deus, cara. Da Mad Max já faz aquilo, imagina essa daqui. Então escolhe aí, Jake. Para de enrolar, vai. Ah, mano, pode ser essa aqui, essa mexuruca aqui. Então pega aí. Cadê a Mad Max, pô? Cadê a Mad Max, tá com corona, né? Ah, tá. Tá encostado, é quarentena? Pode crer, então. Achei que o Jack ia escolher a melhor aqui, mas... Pois é, mano. Jack é desumido. Vai lá, Jack, então. Tá, onde é que o Jack vai ficar? Eu acho que ele não vai... É, acho que ele vai... E a moto vai botar a mão. Roia mesmo, cara. Tudo é errado. Eu achei que ele não ia conseguir, mas não fazer essa papeleira. Ah, Jack, pelo amor de Deus, mano. Ah, eu não sinto minha perna, Jack. Agora ajuda lá, que a perna tem. A moto tá em cima. Bota em cima da perna, ajuda ali. Eu falei, invadir, Jack. Eu não sinto minha perna. Ô, mano, e agora? Tu vai arriscar também, filho? Cara, eu vou. Então vai, filho. Quero só ver. Vamos ver se você consegue. Só que eu vou com a bis lá. Vamos ver se você consegue, pelo menos, passar o Jack. É uma vergonha fazer isso, meu Deus. Você sabe o que que é? Que o Jack só domina a Mad Max. É verdade. Não adianta. É. Aí você tem razão, Thiago. É? É, mano. Mad se eu botar a Mad Max aqui, eu duvido, subir de rec com ela. Jota, né? Pode eu, o Jonathan, pegar a Mad Max, mas não dominar. Verdade, domina, mano. É o Jack. É verdade. É verdade, Jack. Da próxima você vai, então. Eu vou ligar a Mad Max e vou dar ali. A Jack vou até fazer ela pegar agora lá. Vai lá, duvido. Vou lá. Não pega, mano. Não vou adianta. Dá pra pegar, eu vou vir direto aqui. É, achei que a conclusão com essa moto ali é fácil. É verdade. Mas é isso, galera. Vamos tentar deixar um pouquinho mais difícil aqui. Vamos lá pra cima, vamos fazer uns trajetos mais doidos lá, filho. Mas aqui ficou massa, mano. Ficou massa. Eu vou subir uma vez ali, galera. Olha o que vai dar agora. Mano, já subi 3 vezes. 2 eu consegui. Vamos ver agora se vai. Espera aí, Thiago! Meu Deus do céu! A moto quase voou da minha mão, doido! Vamos lá dar uma volta lá pra cima, galera! Meu Deus do céu! Aí já vemos! Vai na frente! Vai na frente! É! Mano, não tem bicho mais louco que esse aí, ó! Você é louco, filho! O cara empina pra caramba, velho! Oi, vai embora! De chinelão e dá-lhe de pau, velho! Eu não acompanho ele, mas nem a pau. Ó, na subida, ó. Caramba, velho. Ô, Thiago Zica, eu não sei se a gente sobe por aqui. Porque, mano, é difícil pra caramba. E eu sou roia. Ai. Pro, né? Ó, não pega ele, velho. Vai na bomba, empinando, descalção. E o pau na perna. Pra ver o griteiro. Mano, da hora aqui, ó. Pega esse pico aqui, ó. Ai que louco, mano. Parece que nós estamos na selva amazônica. Eu acho que nós não sobe ali, mas vamos tentar. Já que a moto tá sem partida. Vou deixar escapar. Aqui eu tenho que soltar pra baixo. Mano, aquele dia que ele me deu a caneleira, salvou minha perna. Tá? Meu Deus do céu. Mano, tem que embalar aqui, senão não sobe. Vamos lá. Raspa a língua aqui, doido! Acelera, Thiago! Eu tô batendo pra você, doido! Nossa, ela não sobe aqui! Meu Deus do céu! Vai raspa a língua! Ei! Dá uma barrada na cara agora aqui! Eu tô com as quebradas aqui, doido! Bicho é doido, cara. Ó, olha a descida, eu nunca tinha visto isso, cara. Cara, eu fiquei impressionado, velho. Porque é tão difícil, mano, pra gente que não sabe. Os caras ali levantam com a mão, velho. Pelo amor de Deus. Fica de cara. Ô, Thiago! Aqui tem um obstáculo massa, velho. Lembra que tu subiu o quadriciclo? É, vamos subir ali. Vamos tentar? Vamos tentar. Quer que eu vá primeiro? Quer ir primeiro? Ei, apagou a moto, vou funcionar ela ali. Mano, não dá pra deixar apagar. Infelizmente, acho que deu problema no relé ali. Não sei, né? Não dá pra deixar apagar, mano. O cara sofre. Tem altos obstáculos aqui. Eu vou ver primeiro. Deixa eu ver.
vai primeiro, tá ligado? Eu que tô de bota. É que o quadriciclo fez essa valeta aqui, ó. Eu subo. O cara tava fazendo churrasco aqui, parece. Se vir embalado, sobe. Deixa eu arrancar esse churrasco. Vou vir embalado. Quer tentar? É meio difícil, mas tenta. Vamos ver. Meu Deus do céu, ó. Agora eu vou ir, pera aí, fica aí. Ah, mano, é que eu me encarno muito essas coisas, tá ligado? Tenho medo, velho. Aqui é a paleta do quadriciclo. Merda mesmo. Caralho. Vamos subir uma bosta dessa aqui. Vai se lascar. Que raiva, mano. Eu sou um bosta mesmo. Que raiva, velho. Olha. Foda. Fico indignado, velho. Fico indignado. Bom, a gente vai fazer o seguinte, galera. A gente vai cavar ali pra baixo. A gente trouxe a cortadeira aqui, ó. Vamos fazer a pista, né? Um pouquinho mais difícil. Vamos dizer que é pista esse negócio, né? Não sei. É um desafio, né? Eu não sou trilheiro, mano. Então, como é que tu fala aquilo ali? Eu falo que é um desafio, né? E tu, Tia? Um desafio, é. É, mano. A gente vai cavar ali pra baixo agora, galera. Vamos fazer um carreirão ali pra subir com as motos. E nos próximos vídeos vocês vão ver o bagulho insano, né? E vão ver a Mad Max também. Vou arrumar ela e vou botar um turbo ainda nela. Isso, né? Pô, e aí tu me ensina a me empinar agora aí, tá ligado? Sim, vamos dar grau. Vamos... A gente vai ali pra baixo, vai dar uma cavada, fazer um pouquinho, né, mano? Da trilha pra gente passar de moto, e eu vou também treinar grau no próximo vídeo e vou trazer pra vocês, beleza? Deixa o like aí, esquece de seguir nós nas redes sociais, vai estar aqui na descrição, beleza? Vou ficando por aqui, né? Valeu, fui!